Fala galera, vamos dar início à aula de sistema operacional. Nessa aula você vai entender o básico de sistema operacional, como ele funciona, beleza? Vamos lá! Essa aula foi dividida em 5 principais tópicos. Você vai entender o que é um sistema operacional, quais são suas principais funções, o que é uma multiprogramação, depois você vai entender o principal problema no gerenciamento de recursos e quais são as principais características de um sistema operacional. Vamos lá? Como nós já vimos, existe uma camada de usuário, uma camada de software, uma camada de hardware. A camada de software a gente pode dividir em softwares aplicativos e software de sistema. Aí, o que seria o sistema operacional? Seria uma camada de software que oculta o hardware do usuário, ou seja, é o conjunto de softwares, de sistemas na camada de software. O que é que esses softwares vão fazer? Eles vão coordenar os softwares de aplicativo para colocar para esses softwares de aplicativo utilizados pelo usuário que eles acessem o hardware de forma coordenada. Então ele é essa camada que vai fazer a interface entre o usuário e o hardware. Beleza? Basicamente, um sistema operacional tem duas principais funções: administrar os recursos de hardware e auxiliar a execução de programas de usuário. Então, ele vai dizer como o hardware vai funcionar, o uso de memória, o uso do processador, o uso dos periféricos que nós já vimos em aulas passadas, e auxiliar a execução dos programas do usuário. É isso que um sistema operacional deve fazer. Estudando o sistema operacional mais a fundo, você vai ouvir bastante a palavrinha multiprogramação. O que é essa multiprogramação? É a capacidade de um sistema operacional coordenar múltiplos programas em execução. Em sistemas operacionais primitivos, os primeiros sistemas operacionais, eles não eram multiprogramação, eles eram monoprogramas. Isso significa o quê? Que só é permitida a execução de um programa de usuário em um dado momento. Os sistemas operacionais modernos, ele permite que você utilize vários programas ao mesmo tempo, e o nome disso é multiprogramação. Essa multiprogramação gera vários problemas, como vários programas tentando utilizar o mesmo tempo de processamento e vários programas tentando utilizar um mesmo espaço de memória. O sistema operacional tem que ser capaz de coordenar esses programas para que tudo ocorra bem e não dê nenhum problema. O que seria esse compartilhamento de tempo, compartilhamento de memória? Nós vimos que um computador tem processadores. Esse processador, cada núcleo de um processador, só é capaz de executar um programa ao mesmo tempo, em um dado instante. No caso de vários programas estarem sendo executados ao mesmo tempo, vários programas abertos, o sistema operacional tem que conseguir coordenar para que cada programa utilize uma fração de tempo do processador e que todos esses programas avancem juntos, avancem ao mesmo tempo. Isso é o compartilhamento de tempo, que é vários programas utilizando um mesmo núcleo de processador. Já compartilhamento de memória é o mesmo problema, só que em uma memória. Nós vimos que existem memórias que, quando a gente executa o programa carrega na memória RAM bastante memória que vai estar utilizando no seu processamento. Quando a gente tem vários programas tentando utilizar o mesmo espaço de memória, é bem complicado. O sistema operacional tem que conseguir fazer esse gerenciamento para em nenhum momento um programa utilize o mesmo espaço de memória de outro. Então, compartilhamento de tempo é o compartilhamento do uso do processador, e o compartilhamento de memória é o compartilhamento do uso do espaço de memória. Com vários programas de execução, vários programas vão tentar usar uma CPU, que cada CPU só pode usar um programa por vez, e vários programas vão estar tentando utilizar a memória, em que um espaço de memória só pode ser utilizado por um programa por vez. é bem complicado para o SEO fazer esse gerenciamento. Quando a gente fala em sistema operacional, eles devem possuir 5 características principais atualmente, que é o que? Eles devem dar suporte à concorrência. Quando a gente diz concorrência, significa vários programas ao mesmo tempo. Concorrência no sentido que esses programas vão concorrer à memória e ao processador. Então, um sistema operacional deve dar suporte à concorrência, deve ser eficiente, no sentido que, já que vários programas vão estar tentando utilizar o processador ao mesmo tempo, ele tem que conseguir fazer bem esse gerenciamento para que o processador não fique muito ocioso, que o processador consiga estar executando esses programas, dando a impressão que está executando ao mesmo tempo e não fique muito tempo parado. Então, isso seria a eficiência de um sistema operacional. Outra característica bem importante seria a confiabilidade, ou seja, o sistema operacional apresenta poucos erros. Outra característica seria a facilidade de manutenção, que significa que se por um acaso eu precisar atualizar esse sistema, a atualização acontece de maneira fácil. E outra característica importante é a pequena dimensão, que significa que um sistema operacional deve possuir pouco tamanho, no sentido de memória que ele vai utilizar no disco. Por exemplo, um exemplo que eu gosto de mencionar é um certo celular que lançou há um tempo atrás. Ele vinha com 8 GB de memória, 8 GB de memória interna. Só o sistema operacional era 5 GB de memória. Então, não respeitava a característica de uma pouca dimensão para a memória que vinha no celular. Só o sistema operacional do celular era 5, só sobravam 3 para o usuário utilizar. 5 principais características de um sistema operacional: concorrência, eficiência, confiabilidade, facilidade de manutenção e pequena dimensão. Valeu, pessoal, espero que tenha entendido como funciona um sistema operacional, o que é suas principais características, e vamos para o próximo. Bons estudos, valeu!